Nós entregamos aqui hoje um caminhão tanque do Corpo de Bombeiros Militar e mais uma viatura, uma caminhonete, né? Isso aqui vem qualificar o trabalho que é prestado pelos nossos bombeiros militares em Tramandaí e em toda a região. Então a importância e o significado deste momento para todos nós. Música.